sentido que você consegue identificar um cabo de aço? Ela falou pra quem é. Tá quieto? É, mas que cara, rapaz! Acho que é grope. Sinal que elas estão metendo o pé daí, você tá tendo outro peixe. Bom, você pode, você não corta a isca mesmo. É ela. Não? Não? Não. Ah. Maior, tá? Ei, coisa boa. Eu vou botar agora. Grauzinho, tá? Não pegou de lado, ó. Vai ser charel. Porra, charel. E é, tem charel também. A charal corre mais, não? Sei lá. Vai ter pego de lado. É. Essa água tá ensolada. Você tá tocando. Ah! Soltou. Tá jogando pra cima do fundo na vida. Conseguiu tirar? Tirei. Tá bonito. Marca graça. Então. Sai, Bruno, não. Hoje é festival. Saruma do AliExpress, hein? Quem fala que não pega? Muito peixe pro canal. Ah, tá aí seu maricol lá de novo. Ele aparece com a pistola lá, ó. Vem, sobe, bebê. É ele mesmo. Eita, aí. Jogo com. Esse bonito é o bom, rapaz. Esse é aquele que você pode. Aí é bom. Tá com saudade disso? Ah, quero pescar um peixinho. Eita! Vem com o Zinho. E bota na laje. Na laje. Vai, bota pra dentro. Show. Ih, achou, achou. Joga aqui na tela, aqui, ó. Dublei, dublei, aqui, ó. Eita porra, chove com sororoca. Porra! Eu sou roçal, hein? Cadê o passaguar?
Vambora? Desce ali, cate ali. Vambora pra casa? Vambora não. Ah, vamos, pô. Agora dá. Tá. Ah? Agora não dá. Dá não, né? Peguei uma chuva. Eu também. Deixa eu ir pra aí pra gente fazer um vídeo. Tá bom, tá bom. Aí, é dublê, maluco. Ah, moleque. Vem, tá filmando não, pô. Tá, pô. Tá. Quer passar lá? Bora, Diogo, bota pra cima. Ei, moleque! Eita porra! Pai. Bota a minha parede. Pega a sua. Pega aí. Aí, papai. Ah, papai. Dublê, dublê toda hora, meu parceiro. Toda hora, hein? Pode perder tempo, gente. Pode perder tempo.